Oi pessoal, tudo bem? Eu vou jogar aqui com vocês o remake de The Last of Us. Eu queria jogar esse remake aqui com vocês antes da série, que a série vai lançar. Vamos botar um New Game Mais. É, vamos botar o New Game Mais. Ou seja, a dificuldade aumenta. Ah, foda-se, vamos no jogo normal mesmo. Vamos lá. Esse começo aqui é bem intenso. Vou aumentar o volume aqui da TV para ouvir melhor. Vocês escutam do jeito que tiver o volume do celular aí, mas eu preciso escutar melhor. Você tá sempre reclamando de chamar de quebrado? Então eu pensei, sabe como é? Cara, eu fico imaginando como que vai ser essa cena na série, mano. Se vai ser tão impactante quanto foi no jogo. Onde é a minha grande presença? Drogas. Eu vendo drogas pesadas. Que bom. Pode ajudar no Pateta, então. Deixa eu só ver em que modo gráfico tá. Ó, tem o modo foto aqui bonitinho. Deixa eu só ver em que modo gráfico tá. É, visualização, modo de visualização, desempenho. Para esse jogo eu prefiro fidelidade. Porque o FPS não faz tanta diferença. Claro, nos momentos de ação é legal ter um 30 FPS. Esse é um jogo que a dublagem não foi refeita, tá? É um remake, mas eles não refizeram a dublagem porque já era muito boa no original. E não precisava. É um pouco polêmico isso, tá ligado? Muita gente diz que não precisava de um remake. Eles fizeram pra lançar o jogo pra PC. E o jogo vai ser lançado pra PC no dia 3 de março. O que foi isso? Esse ano? É o meu primeiro vídeo do ano. Feliz ano novo. Já estamos no dia 8 mesmo, então. Meio que dane-se. Droga, esqueci de dar isso aí. Eu já examinei tudo isso na primeira vez que eu joguei, tá?
Eu vou mostrar aqui. Você ainda não é um fóssil. Feliz aniversário, querido papai. Vamos ver. Você está por nunca está por perto. Você odeia a música que eu curto. Você praticamente despreza os filmes que eu gosto e ainda assim você é o melhor pai de todos os anos. Como você consegue? Feliz aniversário, velhinho, com amor, Sarah. Cara, esse quarto dela é mais bagunçado que o meu. O meu tá cheio de Lego, mas. Ó, tem um puff aqui, uma cadeira. Umas roupas jogadas no chão aqui. Uma girafa. Pelúcia ali. Cadê a girafa? Ali. Ela tem umas pelúcias muito loucas aqui. Vamos examinar tudo. Texas Herald. Aumento de 300% devido à infecção misteriosa, pico de infecção nos hospitais da área. FDA aumenta a lista de produtos contaminados que serão recolhidos em massa. As investigações do Food and Drug Administration de produtos possivelmente contaminados com mofo continuou no país. Avaliações distribuídas por fornecedores em todo o país alertaram contra produtos importados da América do Sul. No entanto, o escopo aumentou e agora inclui a América Central e o México. Várias empresas já se recolheram voluntariamente seus produtos alimentícios das prateleiras dos mercados. Espera-se que a FDA publique uma lista expandida de alimentos sobre. Continua na página 3. Polícia. Mulher enlouquecida mata marido e mais três. Na noite de ontem, um confronto com a polícia local terminou em banho de sangue, enquanto agentes respondiam vários chamados em Westlake Hills após se depararem com uma cena de assassinato brutal. Os policiais foram atacados por Sandra Rivers, que se encontrava escondida nas premissas. Aqui como relata o começo da infecção. Papai? Isso é um relato da mulher que falou que estava atacando as pessoas. Ela estava infectada. Ela estava no primeiro estágio de infecção, corredores. E a série vai ter muito corredor, instalador, baiacu. Não sei se vai ter trôpego, porque os trôpegos só aparecem no The Last of Us Parte 2. Que eu achei que iria ter trôpego nesse remake, cara. Eu achei mesmo que iria ter os infectados novos. Ó. Tem nada na panela. Vou voltar pra casa tarde, hoje à noite. Pode pedir comida. Te vejo amanhã, papai. Oito chamadas perdidas. Mensagem de texto, Tommy. Onde é que você tá, cacete? Me liga. Ela não falou o cacete, né? É bem importante falar esse cacete. Pô, esse cacete é importante, pô. Mostra que o Tommy tá tenso.
só não sei por que ela não falou cacete. Ela já falou que vi. Ai, aquela criança. Ela falou que vendia drogas pesadas. Alguém entrou aqui? Não, ninguém entraria aqui. Fica longe das portas. Fica aí atrás. Vai. Vou ficar perto das portas só de propósito mesmo. Cara, eu não acredito que eu tomei um jumpscare tendo jogado esse jogo 3 vezes no PlayStation no remake, 2 vezes no original. É que tipo assim, eu sei que tem esse susto, eu só não lembro que hora que ele dá esse susto. Aqui é legal porque dá pra olhar tudo, ó. As casas. Eles aí provavelmente era algum infectado que tava dirigindo. Na hora, a infecção começou a dar efeito e bateu o carro. A fazenda pegando fogo aí, ó. Provavelmente aquelas pessoas iriam ser mais um sapato, uma pedra no sapato. Então, agora os infectados vão atacar esse cara aí, né? Porque é burro. Não podemos parar aqui. Ali. Vai! Esse início do surto aqui é bem, bem tenso mesmo. Thank you.
correr. Esse início aqui é bem legalzinho, né? Bem envolvente. Eu tô falando assim porque a primeira vez que eu joguei, eu tava muito mais preocupado no momento, né? Agora... Agora que já é a quinta vez que eu tô jogando esse jogo. Sim, é a quinta vez. Eu comecei um novo jogo, eu tava jogando a sexta vez. Eu tava prestando atenção em outra coisa. É pra vir pelo beco. Só queria mostrar mesmo a animação de morte. Agora aperta quadrado que nem um retardado. Tem como correr mais rápido, Joe? Não, o botão de correr é só apresentado na mais pra frente, velho. Essa parte agora. Agora é tenso, tenso, tenso. Esse jogo é tenso. Não pode parar pra olhar pra trás, não. E se olhar pra trás, o bicho pega. Agora essa cena. Vou ficar calado. Ok. Não estamos doentes. Tem alguns civis no perímetro externo. O que devo fazer? Papai e o tio Tommy. Deixo você num lugar seguro e volto pra pegar ele, tá? Senhor, tem uma garotinha. Mas... Sim, senhor. Olha, amigo, passamos pelo inferno. Só precisamos... Oh, merda. Por favor, não. Ah, não. Sarah? Ok. Mexe as mãos, querida. Eu sei, querida. Eu sei. Escuta, eu sei que isso dói. Você vai ficar bem. Fica comigo. Tá, eu vou pegar você. Eu sei, querida, eu sei que dói. Vamos, querida, por favor. Eu sei, querida, eu sei. Sarah. Querida. Não faz isso comigo, querida. Não faz isso comigo. Vamos. Não. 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 Por favor. Meu Deus. Por favor. Por favor. Não faça isso, meu Deus. Enfim, o número de mortes
Cara, por mais que eu tenha jogado 6 vezes, jogar esse início em vídeo é muito legal. Tô indo. Como foi a sua manhã? Quer um? Não, eu não quero, não. Tenho uma notícia interessante pra você. Onde você estava, Tess? Distrito de West End. Tínhamos uma entrega pra fazer. Nós? Nós tínhamos uma entrega. Bom, você queria ficar sozinho, lembra? Bom, deixa eu adivinhar. Deu merda no negócio e o cliente fugiu com as pílulas, é isso? Não deu problema nenhum no negócio. Já estamos com 22 minutos de vídeo. Quer explicar isso? Enfim. Eles acertaram os outros. Olha, eu consegui. A legenda falou socos em cheio e ela falou alguns socos. Engraçado. Pelo menos descobriu quem eram? É, eles eram dois manés. Não interessa a eles. O que interessa é que o maldito Robert mandou eles. O nosso Robert. Ele sabe que estamos atrás dele. Ele acha que vai nos pegar primeiro. Aquele filho da puta é esperto. Não. Não é tão esperto. Sei onde está escondido. Sabe nada. Armazém antigo na área 5. Mas não sei por quanto tempo. Bom, posso ir agora, tá? Ah, posso fazer agora. O posto 3 ainda está aberto. Falta pouco para o toque de recolher. Melhor correr, então. Vamos continuar um pouquinho, então. Meu irmão apareceu para me irritar aqui. Se só tem 22 minutos de vídeo, eu acho que dá para andar um pouquinho mais. Ó, aqui tem execução de gente infectada. Yeah.
assim que eles fazem com as pessoas que estão infectadas. Passar. Valeu. Sai daqui! Vai! Fecha a porta! Vagalume! Cadê essa porra? Tô correndo! Atira neles, porra! Agora dá pra correr. Com a skin do Joe padrão ou não, mas agora nem vale a pena ver. Eu sou um kit médico à toa, tenho pouquinho de vida ainda. Não, o jogo meio que te obriga a gastar o kit médico nessa parte, tá? Eu não gosto de gastar nessa parte aqui. Pera aí, eu vou ver uma skin legalzinha pro Joe. Calma aí. As skins legais são mais pra ele mesmo. Tem essa skin do The Last of Us 2. Vamos jogar com uma skin mais pra padrão. Porque essa skin aqui é do Low 2. Você acha que ela disse? O que você falou, velho? É verdade, eu faço uma base dele. Não se mete muito em todos. É, a gente se vê. O que acha disso? Não gostei. Melhor enquanto eu usar a mente dele. A Marlene na série vai ser a mesma atriz que fez a Marlene no jogo, eu acho. Se eu não tô enganado. Tudo bem.
Tô com uma skin bonitinha pra pistola. Isso é uma dica muito boa. De fazer os tiros valerem a pena. Recarregar a arma. Recarrega sem mirar. O remake lançou no segundo dia de setembro, então setembro do ano passado, então é ainda um pouquinho novo. Tecnicamente, claro. Aqui tem um pingente de vagalume. Aqui tem um corpo não muito antigo. Tudo bem? Tudo bem? É. O teto tá caindo. Cuidado, hein? Não dá pra acabar com ele no soco, isso que é uma merda, tá ligado? Não, esse tirinho vai fazer falta depois, esse cara aí... É só da... de primeira vez que mata mesmo. Foi mal, meu caro. Mas eu não vou voltar, não. Tá
Legal que o bicho fica espumando sangue, né? Será que tem alguma coisa lá em cima? Que eu me lembro, tem coisa assim. Uma outra saída. Irmão, nós éramos tão próximos, estou sentado do lado de fora das muralhas, sabendo que jamais irei ao interior da zona. Enquanto esperávamos o contrabandista, escutamos um esquadrão de soldados se aproximar. Em pânico, fugimos para esse prédio na expectativa de nos esconder deles. Nenhum de nós percebeu os esporos até ser tarde demais. Estamos todos infectados, temos poucas horas, um dia no máximo. Espero que o contrabandista ainda esteja vindo para que eu menos possa passar esse bilhete a você. Para que ao menos eu possa passar esse bilhete a você. Eu deveria ter lhe escutado. E ter vindo com você para a zona enquanto podia. Agora é tarde demais. Cuide-se, Mark. Puta que pariu. Opa, galerinha, não vamos devorar não, né? Putz, querido. A saída era por lá acima mesmo. Essa parte aqui é linda, linda mesmo. Vamos andar um pouquinho mais. Até eu já termino o vídeo. Vamos indo lá. Uf.
Tá limpo. Tá limpo. Vamos. Vamos. Agora daqui a pouco tem o primeiro combate. Olha esse que passou. Sem soldados. Sabe que vai ter isso. Vai deixar mais interessante. Tô pronto. Vamos indo lá. Vamos pegar o negócio da Marlene lá. Só por pegar mesmo. Descrição: idade entre 40 e 50 anos, altura 1,70m, peso 56 a 61, porte físico médio, profissão operária, organizador de comunidades, marcas e cicatriz. Cicatriz no peito, logo abaixo da clavícula. Cor do cabelo preto, olhos castanhos, etnia mestiça, nacionalidade americana. Ficha criminal: é suspeita, é procurada por acusações, incluindo terrorismo, homicídio, conspiração por praticar homicídio, falsificação, suborno, roubo, entre outros decorrentes da organização e liderança do grupo terrorista conhecido como Vagalumes. Cuidado, a suspeita deve ser considerada armada e perigosa. Sempre. É legal ler essas. Ó, tem os procurados aqui, ó. Mas o Joe só pega o da Marlene. Aqui eu não vou ler, não, porque não tem tanta coisa interessante pra mostrar. Então, a Marlene é a líder dos Vagalumes, né? Faz meia hora. Ele voltou pra trás. Tá lá agora. Que voz de pato. Ele voltou para o Raiz. A dublagem já era boa, mas não era perfeita, assim. Deixa a gente passar. Primeiro combate contra humanos no jogo. Só vou mostrar esse combate mesmo. Você não precisa fazer isso. Dê a volta e saiam agora. Eu não vou, Robin. Vou esmagar sua cabeça se você não der a posse e sair daqui. Ai, que doido. Tá pronto? Vamos matar você. Aponta pra eles.
Tirinho no Belobelo. Ligaram aqui. Bom, enfim. É hora de finalizar. Obrigado. Falou, tchau. Tô muito ansioso pra série. Bom, é isso. Thank you.